Gosto de passear, estar ao ar livre com a família. Estamos no Parque Madureira, marcamos um encontro aqui, eu e minhas amigas, fazendo uma coisa que a gente gosta de fazer, a gente gosta de se encontrar, colocar o papo em dia. É, nós trabalhamos muito tempo juntas e hoje nós não estamos mais trabalhando juntas, mas para mantermos a amizade, a gente todo final de semana, todo mês, a gente marca um encontro para poder manter essa amizade. E hoje o encontro foi marcado aqui, no Parque Madureira, onde algumas estão com os filhos. Esse encontro com as minhas amigas, para mim, na minha profissão, ela é muito importante. Nesses encontros, elas relatam os acontecimentos que elas vivenciam no dia a dia delas e eu acabo vendo que também são os mesmos problemas que eu tenho. E aí a gente consegue buscar força uma na outra, troca ideias, elas passam como que elas conseguiram superar, viver esses momentos de dificuldade na profissão delas, que às vezes ajuda também, eu também passo para elas, e a gente vai uma buscando força na outra. As amizades são muito importantes na vida da gente. É, com os amigos a gente consegue buscar força para alguns momentos que a gente está sentindo dificuldade. A gente desabafa algumas coisas que às vezes a gente não consegue desabafar perto das pessoas mais próximas, né? E tem os amigos que são próximos também, mas conseguem enxergar a coisa de longe. Então tem um parecer diferente na hora de dar opinião. Bom dia, gente! Bom dia! Trouxeram a pastinha do Vai e Vem hoje? Sim! Olha só, a Tia hoje vai começar a aula com uma música, com um clipe, para a gente poder fazer uma reflexão sobre, né, a canção. E depois a gente começa a trabalhar o Vai e Vem, tá certo? Sim! Tenho certeza numa bem melhor. Sei que quando canto você pode me escutar. Cedo ou tarde a gente vai se encontrar. Tenho certeza numa bem melhor. Sei que quando canto você pode me escutar. A atividade de hoje teve uma acolhida, onde a proposta, onde os alunos ouviram uma música, acompanharam um clipe, depois eles tiveram a oportunidade de ler na folhinha, né, a música. Depois nós fizemos uma reflexão sobre a letra que a música trazia e depois eles fizeram uma produção de texto para poder expor esses sentimentos deles. Então, vocês conseguiram acompanhar a letra da música? Sim. Quem não conhecia essa música? Eu. Vocês querem ler junto comigo? Quero. Então vamos ler comigo. Quando perco a fé, fico sem controle e me sinto mal, sem esperança. E ao meu redor, a inveja vai fazendo as pessoas se odiarem mais. Essa turma de Acelera, ela foi formada ano passado, era o Realfa, né, o Realfa 1. E nós não tínhamos alunos analfabetos, nós não tínhamos o quantitativo suficiente para formar uma turma. Mas nós abrimos essa turma porque recebemos alunos de outras escolas, né? E alguns deles vêm mesmo de outras comunidades bem distantes. E a professora Luciene aceitou o desafio, ficou com eles, conseguiu alfabetizá-los todos. Somente um aluno não foi alfabetizado. E esse ano ela aceitou o desafio de estar com eles no Acelera e a gente está dando continuidade a esse trabalho. Eu sempre achei uma responsabilidade muito grande alfabetizar um aluno.
E eu tinha um medo de não conseguir, né, de falhar. Então, quando essa turma veio para mim, foi um grande desafio mesmo, que eu tive que pesquisar, eu tive que correr atrás para poder conseguir fazer a coisa acontecer. Daqui eles vão para o sexto ano. Então, eles têm que, pelo menos, ler, escrever, interpretar e fazer as quatro operações bem. Agora eu vou entregar uma folhinha para vocês. É aquele momento da produção que a gente faz todo dia, tá? Vocês, nas linhas, vocês vão escrever um pouquinho, tá? Sobre esse sentimento que acontece com todos nós, tá? Quero que vocês coloquem o que faz vocês perderem a fé, que deixa vocês tristes, tá? O que faz vocês se sentirem só, tá? O que faz vocês recuperarem a fé? E, cedo ou tarde, o que, que vai acontecer pra você? O que, que você deseja pra sua vida cedo ou tarde? Quando eu perco a fé, eu queria ver mais uma vez a minha avó. Cedo ou tarde, se Deus quiser, vou ser cirurgiã plástica, me formar, me casar um dia e levantar minha casa. O objetivo é fazer... primeiro, eles é uma acolhida, então, para eles se soltarem, para poder conseguir que eles se soltem para as outras atividades que virão durante o dia. E também a questão da leitura, uma maneira que eu tenho de obrigá-los a ler, porque eles acompanham a música, uma outra forma de buscar o hábito da leitura. E a produção textual faz parte do programa mesmo, que a gente tem que ficar buscando a escrita deles o tempo inteiro. Então, para mim, foi muito bom. E para ele também, porque ele fala muito do projeto quando ele chega em casa. Então, para mim, é uma benção. A segunda atividade foi em cima do livro do projeto Vai e Vem, né? Do projeto Padrinhos Mágicos. Agora vocês vão fazer uma atividade em cima dele pra gente concluir esse livro que vocês levaram pra casa, tá? Vocês vão fazer uma manchete, que a gente tem trabalhado isso essa semana, né? Aqui vai ficar, vocês sabem que nesse quadrado maior fica a imagem dessa manchete, que é a matéria principal do jornal, né? E aqui um textinho explicando sobre o que fala nesse livro. Lançamento do Diário de um Banana. Esse livro, Diário de um Banana, é muito engraçado. É uma história boa de se ler, é muitas travessuras que ninguém aguenta. É um livro bom demais. Esse livro que faz muita gente rir, quem quiser tem para todos. Vocês não vão se arrepender. Eu sempre procuro elogiar, né, nas atividades, nos resultados deles, mostrar para eles que eles estão crescendo, mostro para eles como eles estão crescendo, evoluindo. Cada produção que eles fazem, eu mostro para eles, olha só como é que você escreveu, né? Tento mostrar, peço para eles compararem. E conforme eles vão melhorando, essa autoestima deles, né, vai crescendo mesmo, acaba sendo um automático mesmo, porque eles vão começando a ver realmente que estão melhorando. Vamos ler mais uma história hoje? Uhum. Quer ler o título? O Rabisco ou o Rabanete. O projeto Os Padrinhos Mágicos, ele foi criado para poder melhorar o aprendizado do aluno, melhorar a questão da leitura, da escrita. É de fundamental ajuda, porque em casa eles não têm essa cobrança. E na escola, os padrinhos estão verificando. Se eles não leram, eles colocam eles para ler junto. Pede para fazer a tarefa junto. Eu recebi um convite da professora Luciene para me auxiliar a minha aluna, que é a Rayane, a se desenvolver mais nos estudos. Eu desejo que ela seja uma ótima pessoa, que ela seja alguém na vida, sucesso. Até essa parte aqui também, quando a mãe está conversando com a cozinheira, ele tá perto da bisavó. Minha madrinha, tia Gisele. O Jorge, na verdade, me escolheu. O ano passado todo ele passava falando, eu queria que a senhora fosse minha
madrinha, e aí esse ano a Lu me presenteou, me deu E. Me dá trabalho, tem que ficar atrás dele, né, Jorge? É, tipo... Há muito, muitos anos atrás, em um alegre salão, eu estava em um bar, barbeiro, cantando a sua canção. Figaro lá, Figaro cá. Canto para cá, canto para lá. Esse encontro acontece, né, uma parte nos meus dias de planejamento. Eu tiro um tempo para poder sentar com ela, para fazer essa leitura. E, assim, nos corredores, quando a gente passa na entrada, sair da Isabel, sempre dando aquele apoio, né? Como é que você está? Você está conseguindo ler? Como é que está? E sentando com ela, para ela fazer as leituras. O ser humano precisa ser valorizado. E esse, essa é a intenção nossa, valorizá-los. E acredito que isso ela vai levar para a vida, né? Que alguém se importou, alguém valorizou ela. Muito obrigada por ter me ajudado a ler tudo. Ah. Nada. Isso não tem preço. Eles se sentem valorizados, se sentem amados, se sentem assim, tendo alguém que se preocupa com eles. Eles me dão esse retorno. Não pode deixar pra estar. Cada um de vocês ficou com uma bolinha na mão, certo? Dentro da bolinha tem um nome, o nome de um amigo. Você vai estourar a bola, tá? E o amigo que você tirou é o presente. Você vai dar o livro pra esse amigo. Você que vai escolher o livro do amigo hoje, tá? Não vai ser a tia que vai escolher, nem vai ser o próprio amigo que vai escolher. Você vai escolher o livro pro amigo que você tirou. Olha só, vocês estão levando o livro hoje, hoje é quarta-feira. Vocês vão me entregar na próxima quarta, dia 2 de setembro, tá? Então vocês vão ter uma semaninha pra ler o livro. Quem precisar de ajuda, vão lendo, mas se precisar de ajuda para preencher a fichinha que já está dentro da pasta que a tia foi colocando enquanto vocês faziam a outra atividade, pede ajuda aos padrinhos mágicos, tá? Na hora de preencher a fichinha, se tiver alguma dificuldade. Os padrinhos vão pegar vocês durante a semana para tomar leitura, então a pastinha tem que estar sempre na mochila, porque senão o padrinho chama, você tá sem o livro, tá certo? Luciana, eu acho uma das melhores professoras que tem, muito dedicada, muito carinhosa com os alunos. Ela tá de parabéns, que ela faz um bom trabalho que ela faz com as crianças. A Luciana, assim, é ímpar, não tem, assim, descrição. Ela é uma professora excelente, dedicada ao extremo, está sempre preocupada com os alunos, com o método de ensinar. Assim, eu vejo nela, assim, uma alegria naquilo que faz. O principal, na educação, a gente tem que trabalhar a afetividade e é o que ela faz com excelência. Quando eles chegam aqui, se eles veem que tem alguém que sofre por eles, que quer o melhor deles, e eles veem isso no olhar dela, eu acho que isso faz toda a diferença. E ela não desiste deles. Eu sou muito feliz em estar aqui na Isaías Alves. Eu tenho duas diretoras maravilhosas, uma coordenadora maravilhosa também. A nossa equipe é maravilhosa, você vê todo mundo trabalhando sorrindo, né? Desde do gari, que trabalha sorrindo, cantando, todo mundo é muito amigo. E aqui é um ambiente muito agradável de trabalhar. Então, esse trabalho que eu consigo fazer aqui hoje, só é possível a escola que eu tenho. Cedo ou tarde a gente vai se encontrar, tenho certeza numa bem melhor. Sei que quando canto você pode me escutar.